Há menos de um ano, a Tatiana foi investigar o motivo de sentir muita enxaqueca. Foi quando descobriu que tinha um cisto na hipófise, uma parte do cérebro. O cisto era hormonal e foi causado por alterações na tireoide. Eu me sentia péssima, porque realmente eu engordei muito, enchei bastante, né? E eu tinha muita dor de cabeça ainda, eu tinha outros tipos de dor e eu tive problema também com a prolactina, né? Afetou todos os hormônios e depois que regulou a tireoide eu conseguiu regular tudo. A tireoide é uma glândula do corpo que fica na parte anterior ao pescoço e o formato se assemelha a uma borboleta. Ela é responsável por regular o metabolismo do corpo com a produção de hormônios. Ele vai agir dentro das nossas células, lá no núcleo da célula ele entra dentro da célula da gente e vai lá no nosso DNA para regular a expressão de alguns genes que a gente tem ali que vão mandar no metabolismo do carboidrato, da proteína, das gorduras. Então assim, em suma, ele manda no nosso metabolismo como um todo. Tireoide todo mundo tem e tem desde cedo. Por volta da 13ª semana da gestação, a glândula que regula o nosso metabolismo já está funcionando. Quando nascemos é realizado o teste do pezinho para certificar se este funcionamento está correto ou não. No teste do pezinho é quando a gente faz a primeira medida de TSH e T4 Livre. O T4 Livre é o hormônio tiroidiano em si e o TSH é o regulador desse hormônio. A gente mede logo que o bebê nasce porque a deficiência do hormônio tiroidiano no feto pode trazer problemas para desenvolvimento neurológico do bebê. Então, se a gente pega de maneira precoce, você já começa com o tratamento de maneira precoce e o bebezinho tem um desenvolvimento muito bom, normal. Alterações na tireoide interferem diretamente na saúde. A fabricação de hormônios em excesso, problema chamado de hipertireoidismo, pode causar aceleração das funções do corpo. Já a pouca fabricação ou hipotireoidismo deixa o ritmo mais devagar. Outros problemas podem ser a tireoidite ou o surgimento de tumores. A exemplo do câncer, os nódulos são muito comuns, muito comuns. E hoje a gente tem uma facilidade muito maior de diagnosticar, porque a gente tem mais acesso ao ultrassom, né? Mas a grande maioria dos nódulos que a gente encontra nesses ultrassons são nódulos com características benignas. Mesmo os que não são, que são poucos, são raros, eles têm uma chance de cura grande. Porque a gente habitualmente pega pequenininho, né? a gente faz a detecção do, do nódulo pequeno. Então, a chance de cura desses pacientes, mesmo que seja câncer de tireoide, é bastante alta. Para que as pessoas conheçam mais sobre as doenças que afetam a tireoide, o dia 25 de maio é lembrado como Dia Internacional da Tireoide data que busca conscientizar as pessoas sobre os sinais de alerta e prevenção. Em São José, uma lei aprovada pelo vereador Júnior da Farmácia inclui a data no calendário de eventos oficiais da cidade. Sendo assim, o nosso município ganhou a Semana Municipal de Conscientização das Doenças da Tireoide. É importante ficar atento aos sintomas. Alguns sinais de que a tireoide está funcionando da maneira incorreta podem ser confundidos com situações do nosso dia a dia, como, por exemplo, a irritação ou a falta de energia. No caso do hipotiroidismo, é, a gente tem uma lentificação de pensamento, aumento de sonolência, a pele fica mais ressecada, a gente pode ter um aumento de peso. A sensação de estar de, de inchado, e muitas vezes objetivamente inchado mesmo, né? principalmente pernas, mãos. É, eu posso ter um aumento da queda de cabelo. Do hipertireoidismo são o extremo oposto. Então, eu vou ter tremor, uma sudorese aumentada, irritabilidade. Eu tenho eu posso ter alteração ocular. Né? Um, um, os olhos é, eles ficam um pouquinho mais saltados, né? mais avermelhados. Coçando, às vezes pode ter dor. No caso da Tatiana, além das dores de cabeça, ela teve outros problemas, todos pelo desequilíbrio hormonal. Por conta do cisto, na hipófise, né? Ela primeira coisa a afetar é a tireoide mesmo. E afetou também a prolactina, que é a produção de leite. Então estava tendo produção de leite. E também diminuiu a questão da minha, dos meus hormônios dos ovários, né? Então o médico falou que eu não poderia mais ter filhos, nem se eu quisesse. Mas hoje, graças a Deus, normalizou tudo e tá tudo certinho. Depois de quase um ano de medicação e tratamento, o cisto já não existe mais. Mas agora ela não dá bobeira. Faz exames a cada seis meses e continua com os remédios para não passar pelos problemas de novo. As pessoas precisam se cuidar, porque eu faço a cada seis meses por conta desses problemas, mas talvez se eu não tivesse passado no médico, eu não tinha descoberto e só tinha piorado a minha situação. Para a Câmara de São José, informação é essencial para a prevenção de doenças e para a busca pelo diagnóstico precoce. Além de campanhas e ações pelo dia de conscientização da tireoide, os vereadores acreditam que trabalhar em prol do bem-estar da população é dever do poder público, que também tem o compromisso de oferecer tratamento quando necessário. O importante é porque a gente não deixa passar uma doença, doenças na verdade, que tem tratamento simples e muitas vezes a gente lá na correria do dia a dia acha que eu tô sonolenta, ou cansada demais porque eu tô trabalhando muito ou que eu tô perdendo peso e tô muito bravo e suando demais porque eu tô estressado com meu chefe né muitas vezes a gente deixa passar doenças que podem ser tratadas e aí a gente fica sofrendo sem necessidade <music>